Fala galera, aqui quem fala é o Igor Limão trazendo mais um vídeo para vocês. Aqui pessoal, tem um tempinho que eu não trago vídeo e é porque a minha internet deu um bug, mas estamos de volta. E eu quero agradecer vocês, bem inscrito fiel aí, que está aí comigo aí já faz um tempinho bacana. Obrigado por você estar comigo. E divulguem o canal, se inscrevam, compartilhe com os amigos. Gente, vamos deixar um recorde de like. Vamos deixar um recorde de like nesse vídeo aí, gente. Pelo amor de Deus, gente. Tá bom, gente? Vamos para o jogo. Não, gente, eu tô com 1.800 e pouco troféu. Tô jogando agora, muitas horas. 5h55 da manhã eu tô jogando. Vamos ver meu deck. Deixa eu ver. Bacana, vamos jogar. Pelo amor de Deus, bicho subiu. Acho que o meu exército esqueleto tá porra, pelo amor dos caras. Pessoal, tá de meio de pix, arrancou um tanto, o meu deixou 1.212, deixei 1.664. Aí não dá, né, cara? Vou jogar meio recuado agora pra ver o que acontece. Eu tô gripado demais, gente. Ó. Gente, se inscreve no canal do Leno Ventura, no Caveira Games. Fiz a parceira, acho meu lá, fazer um favor. A Canudos também. Vocês acreditam que teve live dele ontem, gente? Ele mandou salve pra mim, gente. Mata ali, ó. Vou pra cima, vou pra cima. Vou pra cima, vou pra cima. Isso aí, mosqueteiro, linda. Gente, ganhei, graças a Deus. Fiquei nervoso não, meu, foi só um jogo. Bacana aí, ó. Então falou, galerinha. Se inscreva, deixe seu like, como eu já falei. Divulgue meu canal, compartilhe com os amigos. Pra que eu venha ter muitos inscritos, pra me ter um canal bacana. E fique com Deus e tchau, tchau.